Além do efetivo com 24 mil policiais militares, civis e peritos da Polícia Técnica, a segurança será reforçada durante o carnaval com tecnologia, infraestrutura e monitoramento. Temos os smartphones, no caso, nós temos sistemas que fazem consultas, né, online. Então, nós vamos ter quase 2 mil aparelhos, né, sendo disponibilizados para as tropas, para que as pessoas que forem pegas em situações suspeitas sejam imediatamente identificadas sem a necessidade de serem conduzidas aos postos policiais. No momento que utilizamos a tecnologia, nós diminuímos a ação do policial do deslocamento no folião, mas temos com ele a eficiência da rapidez no trabalho da Polícia Militar. Três helicópteros e dois aviões motoplanadores reforçam o trabalho de prevenção. Além disso, 95 câmeras de vídeo estarão espalhadas pelos circuitos da folia. As imagens serão acompanhadas 24 horas por dia em centrais de monitoramento. Postos avançados do Departamento de Polícia Técnica vão realizar análise de drogas e exames de lesão corporal. A grande vantagem é você não retirar o policial que está fazendo o extensivo para sair do circuito e se deslocar para o DPT. Por isso, nós ampliamos, né, e vamos fazer todos esses serviços, agilizando inclusive o flagrante, no próprio circuito do carnaval. A Polícia Civil manterá seus postos de atendimento funcionando 24 horas, também com a central de triagem no Complexo dos Barris, para justamente dar celeridade a todas as ocorrências que nos forem encaminhadas. Segurança garantida também fora dos circuitos oficiais, com o policiamento no entorno da festa e no Carnaval dos Bairros. A Operação Abadá previne furtos e roubos nas proximidades de postos de entrega de fantasias de blocos e camarotes. Já no interior do estado, 3 mil policiais vão trabalhar nos principais destinos turísticos durante a festa. Como todos sabem, a maior operação militar em tempos de paz do mundo são 22 mil policiais. É uma estrutura muito grande entre Polícia Civil, Polícia Militar, a Inteligência, a Polícia Técnica. A cada ano, eu tenho certeza que os profissionais da Secretaria de Segurança Pública se aprimoram mais. E eu creio que a gente vai ter um belo Carnaval 2013.